Tá de sacanagem, ó, cabeça de lagartixa mala asiática. Moleque, pega a visão que eu vou fazer com a tua avó, moleque. Ó, que eu vou fazer com a tua avó, moleque. Moleque, vou morder tua carne, você transforma, moleque. Pega a tua visão, pô. Roberto, caso que tu vai como cruzeiro final de ano, seu merda. Pô, tá de sacanagem, ó. Ó, que eu falei com a tua avó, moleque. Tá de sacanagem, moleque. Tô muito puto. Papo reto, minha cabeça de lâmpada mágica do Aladim. Pô, teu cabelo parece até o Aladim dando tapete de papelão, moleque. Dando drift de pictoreto. Tá de sacanagem, moleque. Caraca.